Olá meus amigos, olá pessoal, tô trazendo para vocês mais um vídeo de casas abandonadas, né? E essa casinha aqui nós encontrou na beira da estrada, uma casa muito boa, gente, aí para vocês verem, ó. O mato já tomando conta de tudo, ó. Tudo estourado para vocês verem, ó. Ela tá no meio do nada, ó. Pasto para tudo quanto é lado, ó, uma estradinha de chão, igual eu falei para vocês, ó. A janela, ó, já arrancaram até a cobertura da casa, ó. Pra vocês verem, ó. Vou estar entrando aí pra mostrar pra vocês, falando um pouco da casa aí pra vocês, ó. Aqui, gente, ó, aqui era a sala, ó. Pra vocês verem que dó. Já arrancaram a cobertura, ó. Madeiramento, ó. Aqui era a sala, gente. Aqui, ó. Aqui é o quarto, a cozinha, né? No caso, ó. Aqui é a cozinha, ó. Aqui seria a porta da cozinha, né? O lado da casa, ó. Pra vocês verem que dó, gente. Ó, como que o tempo, né? Quando a pessoa abandona, né? Aí a natureza toma de conta, né? Aqui seria o quarto, ó, pra vocês verem, ó. Ela parece que pegou fogo. Ô, pessoal, pela segunda informação, essa casa aqui, ela traz uma história, tá? Ela traz uma lenda aí, mas a gente não vai tá contando pra vocês agora. Pombinha voa ali, eu acabei assustando, pessoal. Ela traz uma história aí, só que a gente não vai poder estar contando pra vocês agora, tá? É uma lenda que o pessoal da cidade aqui conta. Essa casa aqui, ela é assombrada à noite, tá? O pessoal escuta gritos, choros, né? Aí pra você que chegou nesse canal agora, gente, dá uma força aí para o canal nosso tá aumentando, pra gente tá trazendo mais vídeo pra vocês aí. É um vídeo curto, tá, gente? É um vídeo meio curto aí, ó. Não tem muito o que mostrar, porque igual eu falei pra vocês, o mato tomou de conta. Mas vocês que chegou agora já ative o sininho aí, né? Dá uma força aí, né? Deixa aquele like pra gente aí pra tá fortalecendo o canal, beleza? Muito obrigado e tchau.